resplandece. Agora vamos descerrar a placa, né? Isso. Como é que é o posicionamento aí? Bom, vai lá, Rubens. Vamos lá, cada um põe a mãozinha lá. Vamos todo mundo. Atenção, fotógrafos! Vamos lá? Pode puxar, vai. Aí, aplausos! Mudei o caminho do interior. A obra da comunidade. Show de bola. Vamos cortar essa fita agora e entrar para a visitação? Todo mundo, vamos deixar a visitação para amanhã? Não? Olá pessoal, nós estamos aqui hoje no Museu Caminhos de Piabiru, que hoje reabriu suas portas para a comunidade local. Nós assumimos a Divisão de Cultura de Piabiru em agosto de 2015. Eu assumi a Divisão de Cultura a convite do Fábio Sechuc, que era então secretário de Educação e Cultura, do prefeito Claudinei. Nós encontramos um museu rico de um acervo fabuloso. Só que esse museu estava passando por diversas dificuldades. Prontamente, nós conseguimos o apoio do prefeito e o prefeito nos fez as primeiras reformas. Colocamos uma rampa, aumentamos o muro, melhoramos o acervo, organizamos o museu dentro das normas museológicas internacionais. Posteriormente, pedimos ao deputado federal Rubens Bueno recursos para poder reformar esse museu. Dois dias depois, o Rubens nos presenteou com essa obra que hoje é entregue ao povo de Piabiru. Quero aqui registrar os meus agradecimentos ao prefeito Claudinei, grande incentivador da cultura, que deu grande apoio para que várias coisas acontecessem no período de 2015 e 2016. A reforma desse museu, a ampliação do acervo, a ampliação do acervo das bibliotecas públicas, eventos, tudo isso para que a cultura de Piabiru pudesse ser fortalecida. Também nossos agradecimentos ao Fábio Sechuc, que era o nosso secretário de Educação, que deu grande incentivo para que tudo isso pudesse acontecer. Também quero agradecer ao Aireto Rocha, nosso amigo, que deu continuidade ao nosso sonho e que hoje entrega à comunidade de Piabiru essa importante obra com esse museu, com esse acervo tão rico e tão maravilhoso que agora está ao alcance de todos. Também quero agradecer a todos de Piabiru, aqueles que acreditaram no nosso trabalho, que nos apoiaram durante o período que nós estivemos aqui. Existe um ditado que quem bebe a água de Piabiru nunca esquece. E eu nunca esqueço de Piabiru. Muito obrigado e a minha gratidão a Piabiru sempre por tudo que fez na minha vida. Aí está aqui o Aireto, né, o nosso amigo que deu continuidade ao sonho, que hoje entregou esse museu tão bonito. Acho que o museu mais bonito é Concan, né, Aireto? Sim, sim. E aqui eu quero parabenizar ele publicamente pelo trabalho que ele fez, por estar sempre preocupado com a história da cidade, pelo trabalho maravilhoso que ele fez com a sua equipe aqui, deu continuidade ao sonho de Piabiru, que hoje, né, nós conseguimos uma referência. Conseguimos finalmente concretizar. Aireto, fala um pouquinho do nosso trabalho com esse projeto. Então, o Museu Caminho de Piabiru é um sonho. Começou com o Jair, todo mundo sabe, ele foi o precursor que mexeu. Aí, mudanças políticas, o projeto veio pra gente e a gente deu continuidade. Então, é um trabalho de várias mãos, vários atores, e hoje é um sonho. Começou lá atrás, né, Jair, 2015, 2016, veio desembocar agora em 2019. Tem as questões burocráticas, projeto, enfim. E hoje estamos aqui entregando esse grande valor da cultura, da memória, da história, não só de Piabiru, mas de toda a região. Acho que cidades pequenas do interior, esse é um dos museus mais modernos e a gente só está começando. A gente quer trazer endossos de empresas por arqueologia de contrato e também digitalizar, tornar um museu
De referência, de referência, né? Desse aquele sentido, sonho, né? Que a gente tinha lá atrás. Lá atrás, braille, som, imagem, tudo. Esse é um sonho. Só começou lá com o Jair, a gente continuou e certamente alguém vai continuar esse sonho para que ele permaneça. Não podemos esquecer da Mayara. Mayara foi a grande defensora desse museu, uma pessoa que lutou muito para esse momento chegasse no dia de hoje. Mayara e Adriana são duas pessoas que praticamente fizeram o museu. 85% do acervo está aí, foram as duas que foram atrás. Nós temos um pensamento, eu e o Arleto, política passa, mas as amizades ficam. O Arleto, mora sempre no meu coração. Sempre. Deus, obrigado.